Planta nada, não colhe nada. Quem cultiva ignorância vai colher o resultado da própria ignorância. E quem semeia o mal e o ódio como você, Lino, vai receber de volta mal e ódio. Quando o segredinho do casal for descoberto, ela vai tomar um susto muito grande. Ah, se vai. E vai ter que decidir ali mesmo, na hora. Se entrega o valente ou perde o emprego e a carreira de policial pra sempre. Juno, o que é que você tá fazendo? O que é que você fez? Eu acabei com o poder dos seus olhos. Você não vai hipnotizar mais ninguém. Não é possível. Não é possível! Sem ele saber, eu vou entrar. Sem ele ouvir. Ah, não olha. Vou dar um mergulho, viu? Tchau pra vocês. O que deu nela? Pô, Bill, tu é tapado, hein? Ela ficou com ciúmes de você, né? Ciúmes? Será? Olha o que ele fez! Ai! Beto, cuidado atrás de você! Acertei! Por ali, Beto, por ali, vai! Amanda... Eu entro disfarçado, gata. Hã? Tô pagando, não tô? Pra quê? Pra te deixar dormindo? Eu não, gata. Quero mais aproveitar. Eu vou botar dinheiro fora? Claro que não. Olha lá, hein? Deixa comigo. Depois a gente se fala, tá? Tchau. Mas o que é isso? O cofre foi roubado. Ele voltou ao normal. É só um rapaz assustado. A gente não pode entregar ele pro Ferraz. Eu sei, esse é o fim dele. Por que a gente não leva até a Clara? Ela pode curar, ele voltar a ter uma vida normal. Tem razão. Eu sei onde eles estão. Mas nenhum outro agente pode saber de nada. Ninguém pode saber onde estão os mutantes da Liga do Bem. Só nós dois. Se pintar algum mutante, a ordem é detonar, hein? Deixa comigo. Sem dó nem piedade. Não dá pra dar moleza pra essas aberrações. Cada mutante que toma morto é menos um pra incomodar. Imagina se vão me preocupar em prender esses bichos. Calma. Tem mais aqueles cidadãos que vão pro inferno.
vocês não me enganam, não. Pelo jeito, são lobisomens, doutor. Quê? Moço, ninguém aqui é lobisomem, não. O que vocês querem? Sou eu que faço as perguntas aqui, tá me entendendo? É, dá pra ver na cara deles. São lobisomens, sim. E pelo jeito vagabundo, porque tinha que estar trabalhando uma hora desse e não passeando pela favela. Eu trabalho, moço. Eu não sou vagabundo, não. Só tá ofendendo a gente. O que é isso? Você não pode chegar aqui falando essas coisas, não. Só porque a gente mora na favela. Isso é preconceito. Fique sabendo que favela é um lugar como outro qualquer. É só um bairro de baixa renda, onde tem pessoas boas e pessoas más. Pra desafiar um policial, só mesmo mutante sem noção? Quer saber de uma coisa? É como eu sempre digo. Mutante bom e mutante morto. Corre, meu filho! Corre, meu filho! Eu vou pegar uma água para a senhora. Meu Deus. Eu não acredito no que eu acabo de ver. Calma, professora, calma. Eu já estava desconfiada, mas... ver os dois assim... eu não tenho palavras para descrever o que eu senti. É a sensação de um buraco dentro do meu coração. Um buraco sem fundo. A senhora vai se separar, dona Isabel? Me separar do Camargo? É. Porque, afinal de contas, a senhora pegou o seu marido com a boca na botija da outra, né? Eu, se eu fosse a senhora, botava ele para fora de casa hoje mesmo. Será? Não, eu não vou entregar o jogo. Eu não vou jogar quase 30 anos de casamento fora. Eu não vou jogar a toalha, eu não vou entregar o ouro para aquela bandida, não. E bota bandida nisso, viu? Eu vou reconquistar meu marido, você vai ver. A senhora é corajosa, né? Não é coragem, não. É amor. Quando a gente ama, é... capaz de qualquer sacrifício. A senhora vai fazer o quê? Vai engolir sapo? Deixar os dois fazerem essa pouca vergonha todo dia aí na cara da senhora? Desculpa. Pode deixar, Renata. Eu vou te pedir um favor. Eu quero que a gente guarde esse segredo entre nós duas. Eu não quero que você comente isso com ninguém. Como assim? Eu vou fingir que eu não vi e que eu não sei de nada. Se eles não souberem que eu sei, eu levo vantagem, entende? Mais ou menos. Eu vou reconquistar
meu marido ou eu. Não me chamo Isabel Camargo. É, a senhora é corajosa e muito guerreira, né? É, eu vou vencer essa parada agora. Por favor, Renata, não comenta com ninguém. Não, pode deixar, ó. Não falo pra ninguém, tá? Eu queria te pedir um favor, eu queria ficar um pouquinho sozinha, tá? Tá bom, eu vou estar lá na secretaria, viu? Pode contar comigo. Tá. E eu vou vencer essa parada. Vai sim. Com licença. Meu Deus, isso não pode ser verdade. Cadê o dinheiro que estava dentro do cofre? O dinheiro sumiu daí. Eu fui roubado. Não é possível. Cadê o dinheiro? Quem... Desgraçado do Nestor, só pode ter sido ele! Só pode ter sido aquele ladrão! Aquele... Professor Camargo, o que está acontecendo? Olha ali! Tá dando para ouvir os gritos do senhor lá fora? Olha ali, o cofre todo vazio, Renata! Roubaram todo o dinheiro! Cuidado pra não acertar ninguém na comunidade. Não, tudo bem. É Zacarita, só funciona pra mutante. Ele escapou. Ele fugiu pra aquele lugar ali, ó. Vamos. Quando ele sair, a gente atira. Coitado. Era um moço tão bonito. Pelo menos ele se livrou dessa maldição. Tá tudo vazio, não deixaram nem um centavo. Como é que isso aconteceu, professor Camargo? Descobriram a senha do cofre, mas eu já sei quem foi. Foi o assaltante que teve aqui, só pode ser. Se não era o tal do Ferraz, ou era o Ferraz que veio pra pegar a professora Sofia e também todo o seu dinheiro. Não foi nada disso, acorda, inspetora Renata. Eu passei o tempo todo trancado nesta sala durante o assalto, você esqueceu disso. Ah, é verdade. Então quem foi? O assaltante é que não foi, não pode ter sido ele, Renata. Sabe de quem foi obra isto? Daquele marginal do meu filho. Aquele delinquente, aquele ladrão, aquele sem vergonha, daquele criminoso. Onde está o meu filho? Eu acho que está na secretaria. Eu vou esganar aquele moleque agora. Ai, meu Deus. É muita emoção de um dia só, viu? Nossa... Bem feito pra ele aprender a respeitar a dona Isabel. O roubo do cofre é de menos. Mal sabe ele que a mulher descobriu que ele tá de sem vergonhice com a professora Cristina. Isso ainda vai dar rolo. Cruz credo. Ai, meu pai.
calma, garoto. Ninguém vai tirar em você. Pode ficar calmo. O que aconteceu com você? Do que você tá fugindo? Nath, ele tá em estado de choque. Calma. Conta pra mim. O que aconteceu? Meus pais. Onde estão teus pais? Ele tá muito assustado. Vamos devagar. Vocês vão me matar? Não, claro que não. Imagina, a gente tá aqui pra te ajudar. Somos agentes do DPCOM. Estamos aqui pra te proteger, não pra te ferir. Mas os outros agentes policiais como você, eles mataram meus pais. Meu Deus, que horror. Eles disseram que meus pais eram lobisomens e saíram atirando. Eu aposto que foi o Ferraz. É a cara dele sair atirando nas pessoas. Eu sei que é uma situação difícil, mas qual é o seu nome? Meu nome é Milton Rodrigues, mas todo mundo me conhece como Miltinho. Miltinho, meu nome é Beto. O dela é Nath. Miltinho, essa tragédia que aconteceu com seus pais, eu sinto muito. Aliás, eu nem sei o que dizer pra você nessa hora tão triste. Mas você pode ter certeza. Quem fez isso com seus pais vai pagar por tudo que fez. Que a justiça de Deus nunca falha. Infelizmente, tem muita gente cruel que se esconde atrás de um distintivo policial pra atuar do lado do crime, pra fazer maldade. Mas nem todos os agentes são assim, Miltinho. Eu e o Beto, nós somos muito diferentes. Você pode ter certeza disso. Eu acredito em você. É que os dois agentes que mataram meus pais, eles também querem me matar.